Deisiane é apaixonada pelo universo da beleza desde pequena. A jovem iniciou no mundo da maquiagem há anos, mas recentemente resolveu ir além e buscou agregar ainda mais conhecimento ao seu currículo através dos cursos profissionalizantes do Senac. Sempre pesquisei no YouTube, em outros lugares, estudando cada tipo de pele, tons frios, tons quentes, e daí eu fui maquiando. E eu nunca tive assim muita experiência, também nunca tive certificado, e só foi pelo amor mesmo. Daí eu tive a oportunidade de fazer o concurso aqui pelo Senac, na categoria profissional, e acabei me destacando em terceiro lugar. Os cursos voltados para a área de beleza do Senac estão com as inscrições abertas. Além de formar novos profissionais, a instituição também proporciona aos estudantes a experiência de vivenciar na prática o mercado de trabalho. Os serviços são gratuitos, os cursos são pagos. O aluno primeiro, ele tem a parte teórica, todo o embasamento teórico, e depois ele vem para a prática acompanhada sempre do instrutor. Então ele vai estar sempre supervisionando, né, e passando as instruções. Manicure, pedicure, depilador, design de sobrancelhas e cabeleireiro no ramo da coloração são alguns dos cursos ofertados neste mês de outubro pelo Senac. A população, de modo geral, pode aproveitar os serviços e, o melhor, de forma gratuita. É por ordem de chegada, tá? Então, nós temos um telefone que é 3212-1545, pode estar vendo a agenda, mas é sempre por ordem de chegada.